Sucesso de vendas em 15 dias vendeu mais que 50%. Então você deve estar pensando, meu Deus, o quê? Por quê? Porque está numa região privilegiada, porque tem um preço excelente, porque tem infraestrutura, localização, tudo que você precisa para morar bem. A gente fala do The Ambassador, apartamento de 2 dormitórios com suíte. O dormitório do casal tem a parede e armário de 3 metros, 1 ou 2 vagas de garagem. E a parte de lazer, então, nem se fala. É um clube completo, né? Equipado. Equipado, tudinho, ó, sauna, piscina, quadra esportiva, sala de ginástica equipada, playground, churrasqueira, sala de recepção com copa anexa, vestiário, salão de repouso, tudinho. Localização, você está perto do metrô Saúde, metrô Praça da Árvore, Jabaquara, Domingos de Moraes, Imigrantes, Ricardo Jafé, Carrefour, Barateiro, tudo, né? E tem mais, é que não lembra tudo, não. E a forma de pagamento está ótima, porque a entrada ela é facilitada. E mensais a partir de quanto, Luiz? 498. Olha, você pode comprar um imóvel a partir de R$69.800. Não para por aí. Olha o que ele vai dar de presente para você que está assistindo o ShopTour. Disser, não, eu vi no ShopTour. O que é que você vai dar de presente? Carpete de madeira no living. Olha, carpete de madeira para você. No living, né? Nessa parte só do imóvel. Vendas, Abiara, incorporadora, Cipar, planejamento e marketing, toda esquina. E você vai correr de segunda a segunda das 9 às 21 horas. Endereço, Luiz? Dias de Toledo, 261. Na Saúde, telefone 888-3800 de Ambassador. Essa você não pode perder.